A gente vai falar agora com a Milian Nogueira, ela que é gerente da agência Sicredi de Três Lagoas, porque olha só, ela chega para falar aqui para a gente ao vivo sobre a promoção que sorteia 5 poupanças de R$50 mil. São prêmios mensais e instantâneos. E também a gente vai comentar sobre uma ação, e aí é solidariedade, viu? É ação União em Dobro. Então, bom dia, Milian. Seja muito bem-vinda ao A Casa é Sua. Fique à vontade para explicar para a gente sobre a promoção 5 poupanças, por favor. Seja bem-vinda. E R$50 mil, né? É. O olhinho até brilha. Uhum. Olá, bom dia. Me ouvem bem certinho? Sim, tudo bem. Bacana. Obrigada, primeiramente. É um prazer muito grande estar aqui com vocês nesse programa que é muito show, muito bacana. Assim como a nossa promoção Poupar com Sicredi. Estou falando aqui da nossa agência, na Eumano Soares, aqui no centro. E nós temos o prazer de fazer esse convite. Né? É muito fácil para participar dessa promoção Poupar com Sicredi. Você precisa ser nosso associado. Né? A partir, pasmem, gente, a partir de R$100, você já concorre a super prêmios. Não é só os 50 mil aí que a gente tem também para sortear, que é nossos prêmios finais aí, que são R$50 mil. Mas nós temos prêmios instantâneos, né, que é para você poder participar de uma forma mais simples, então já concorre. E também prêmios mensais, é videogame, air fryer, é televisores, bicicleta, é prêmio que não acaba mais. Então é muito fácil participar, a partir de apenas R$100, você já concorre às rasgadinhas que a gente chama, né, que é os prêmios instantâneos, chaveiro. Temos também nos prêmios mensais aquele copo chique que todo mundo quer, né, da Stanley, aquele copo térmico. É prêmio que não acaba mais, gente. Eu até assim me perco de tantos prêmios que tem para todos vermos concorrer aqui no Sicredi. Legal, legal. Ô Amília, e sobre essa ação União em Dobro? Olha, ela é muito bacana. É a hora que a gente tem a oportunidade, né, de agir próximo. Como que é esse União em Dobro? Nós temos 3 fases. A primeira fase, que é agora neste mês, a arrecadação de alimentos, onde tudo que nós arrecadarmos aqui na agência, o Sicredi vai dobrar. Então, se nós arrecadarmos 10 toneladas de alimentos, o Sicredi vai lá e vai fazer 20 toneladas para doarmos aqui na comunidade de Três Lagoas. Nesse momento, né, muita gente precisando. Então, é uma oportunidade da gente falar um pouquinho aí de solidariedade também, né? Então, agora, neste mês, nós estamos arrecadando alimentos não perecíveis, fazendo uma cesta bem bacana para distribuir para quem está realmente precisando, né? E quem tem fome tem pressa. Então, eu convido também a todos fazerem a sua contribuição. Não tem problema a questão de quantidade. É o que cada pode, não é verdade? Então, é um momento em participar também e trazer aqui na agência mesmo, né? 1 quilo de alimento, 10 quilos, o que você puder, né? Faço esse convite a todos vocês também participarem conosco desse ato de solidariedade para a gente ajudar quem tá precisando. Legal, e bela iniciativa, né? E como tem gente precisando, muito show. Hein? Uhum. A Milian, no mesmo lugar que a gente faz a doação, a gente abre a conta de poupança para concorrer aí aos prêmios. É verdade. Então passa pra gente o endereço, onde que a gente encontra esse crédito aqui em Três Lagoas. É aqui na Eumano Soares, bem no centro. Nesse momento a gente tá, lógico, né, com as restrições para não dar nenhum tipo de aglomeração aqui dentro da agência. Vou falar também o nosso telefone, que é 3521-9981. Estamos à disposição nos canais, né, de atendimento de uma forma geral, mas sempre com o jeito Sicredi de ser, de acolher todos, né, seja por telefone, seja presencial, enfim, da melhor forma que o associado quiser, né? Tudo que você está abrindo uma conta corrente no Sicredi, você está sendo dono do Sicredi também. Né? Então, tem essas promoções que são diferenciais, você não encontra em outra instituição financeira, vai fazer a sua reserva, olha, eu
quanto é importante a gente ter reserva. Quem imaginava, né, passar por um momento complicado como todos nós passando, faz a guarda e ainda concorre a prêmios. Né? Então, está esse convite para todos daqui de Três Lagoas nos prestigiar, seja para ganhar prêmios, fazer a sua reserva, ou também para participar conosco dessa promoção União em Dobro. Juntos, né, nós somos com certeza mais fortes e podemos ajudar um monte de gente que está precisando. Legal, é isso mesmo. Sem dúvida. A união faz a força, não açúcar. Exatamente. Amília, muitíssimo obrigada. Isso mesmo. Viu? Eu já anotei aqui o endereço. Aliás, eu já sei de cor onde fica a Sicred. Vou com certeza dar um pulo por aí. Me interessei demais, viu? Um beijo para você, bom dia e bom trabalho. Um beijo a todos, se cuidem, saúde. Até mais, um abraço.